Bom dia, meus seguidores do meu canal do YouTube. Bora lá para mais um vídeo construindo com a família Santos. Hoje eu quero mostrar pra vocês o que meu esposo fez, ó. Ele fez essas partilheiras aqui, ó. Fez as partilheiras e passou massa, acho que é massa corrida. Passa isso aqui, branco. Só que não deu pra lixar porque tá verde ainda, então ele vai lixar amanhã. E em cima ele vai colocar a cerâmica, ó. Mas como tem cerâmica pra essa aqui e pra essa, ele vai fazer normal. Daí essa daqui, ele vai fazer diferente. Mas ninguém vê em cima. Olha que legal. Agora tá parecendo uma pia, né, legal? Quer ver? Vamos lá. Tá parecendo uma pia, ó. E a bagunça continua ali. Amanhã eu coloco tudo no lugar amanhã. É bosta, né? E o negão está fazendo a parte de cima, né, negão? Não dá pra mostrar direito. Mas é mais ou menos assim. E hoje nós vamos começar a lareira? E eu vou gravar tudo sobre a lareira. Vou colocar a marcação pra nós fazer a lareira, não é legal? Eu, como sempre, tô ansiosa. Ah, vai ficar legal, né? Atravessado, não seria mais reto? Mas eu tô marcando só, eu tô marcando pra dar um jeito, depois tem que deixar na medida. Mas agora vai sair, né? Vocês vão ficar muito largos assim. Ai, fica legal. Estou marcando, vou fazer assim. Eu estendi. Agora vai sair aqui. Deixa eu pegar de lá pra cá, que é melhor. Ah, vai ficar legal. Essa parede aqui vai ser feita, não vai mostrar o quarto da Thaísa, né? Não. Pro lado de cá eu só quero fazer massa corrida, que é essa daqui. Mas pro lado de lá eu quero revestir de cerâmica, tipo tijolinho, né? Ah, vai ficar legal, sim. E se eu fazer as partilheiras que você quer fazer do lado, eu vou revestir tudo com cerâmica também. Sim. Não vou fazer com massa fina nem nada. Massa corrida tem que começar a consumir com essa bosta. É, sempre tem um palavrão na boca, né? Oh, Deus. É a pior coisa que tem, é massa corrida. Agora vamos fazer aqui. Aqui. Lá vamos ver. Você vai ver que não dá pra ser aquela aí. Ó. Não, aqui não dá pra ver. Isso é melhor. Eu tinha sujado um monte de assim, vai não dá, pode ser. Paga ela comprada com ele, mano. Ah, deixa eu mostrar também aqui, ó, o que o negão fez. Ó, vai faltar pra lá, mas aí qualquer dia a gente compra. E aproveitando já falar pra vocês sobre o livro da Thaísa. Tô me cadastrando aí no site pra poder colocar os livros da Thaísa pra vender, ó. O Butiá, aqui em Bituba, ele é o que, como é que ele é? Ele é como se fosse um... Ai, como posso explicar? Como se fosse uma cultura, sabe? Só que ele tá em extinção. E a Thaísa tá falando, né? Comentando sobre isso. Pra você que quer conhecer mais e quer ter um livro da Thaísa autografado, feito por ela. Tá aqui. Tem uma... Ela vai fazer uma dedicatória também. Vai escrever uma tu entendeu? Ela vai escrever uma mensagem. Não, ela vai fazer uma dedicatória. Vai autografar e fazer uma dedicatória. Mas aqui eu vou fazer um vídeo especial falando sobre isso. E agora eu vou continuar aqui no foco. Não, negão?
Você não fica muito comprida e muito aberta? Eu acho que sim. Não, aqui tá bom. Esse patrão aqui? Vou dar 70 aqui. Não, tá muito à frente. O tamanho dela tem que lá, tá aqui, ó. Ela tem que estar aqui, ó. Uhum. Tem a lixadeira aí? A lixadeira tem, tá ali, ó. Dá uma passadinha aqui pra gente, então não pode nada. Depois eu continuo. Eu acho que ali tá bom, né? Cara, muito bom cuidado, cara. Eu cago no buracão ali, depois não tem o que fazer mais, ó. Tá, deixa eu só analisar. Faz ali, deu analisa. E o negão já começou a iniciar o trabalho. Já colocou o seu primeiro tijolo. Já fez a medição, tudo certinho, onde que vai sair a boca, o que vai ser feito. E daqui a pouco põe eu gravo mais. E tá pronto. Quase lá, negão. Eu vou ter que tirar aquele quadro dali, né? Acho que eu vou ter que tirar aquilo ali. Daqui vai ser tudo oco. Nós decidimos não fazer partilheira, né, negão? Não adianta. A lareira tem que ser ela inteira. Que legal, olha. Logo ela vai ter formato. O negão, na verdade, ele tá fazendo só a caveira da... Como diz o ditado, só a caveira da lareira, né? Depois tem que colocar os... Como é que é o nome daquele tijolo? Né? Colocar ali dentro, tem que colocar uma coisa. Mas tá ficando legal, né, negão? Deixa eu filmar daqui que é mais longe. Olha. Depois eu mostro mais. Então agora ele vai concretar, né? Deixa eu só filmar um pouco. Fica legal. Tem que tirar essa TV, né? É legal fazendo. Essa lareira vai ficar na história, né? Quero gravar tudinho. Deixar guardado na playlist do YouTube. Eu só não gravei passo a passo dela. Mas é que não tem tanto segredo, né, Leão? Meu pé, você. Olha, negão.
Vamos lá de novo. Não pode ser coisa. Sim, vai ficar escondido, né? Vai ficar esse buracão aqui, ó. Chora não, bebê. Agora é bom que aqui, ó, da porta do quarto da Thaís, ó, vai ficar tapado tudo ali, ó. Não vai mostrar mais, né, negão? Só que esse lado aqui eu não vou revestir com a cor da lareira. Esse lado aqui eu vou fazer massa corrida. Esse daqui, né, negão? Daí ali vai ser feito. Mas vai ficar show de bola essa lareira, né? Oh, que bonito. Cara, Não, vai ser de nível. Vai ser muito chique nessa casa, né, negão? Olha. Ali é pra guardar lenha, ó. Só que vai ser aberto. Vai ser aberto até embaixo, ó. Vai ser aberto embaixo. Vamos só revestir ela. No caso, ó. Fazer alguma coisa ali por dentro. Deixa eu sair daqui que eu tô sacando. Hoje de manhã eu fiz uma amiga minha. O meu cabelinho dela. Eu só arrumo dela mesmo. Agora o Papai Noel vai descer ali, ó. Papai Noel vai descer ali, ó. O Papai Noel vai descer por essa aqui e vai entrar, vai colocar um monte de presente na minha árvore, né? Ui, negão. O Papai Noel vai colocar um monte de presente na minha árvore. Tudo presente caro, né, negão? É. Tudo presente caro, ô Glória. Coitado do Papai Noel. Tá mais pobre que... tá seco, senhor. Esse ano vai ser seco. Até rústica assim ficaria bonita, né? Não, né? Tiolina. É, não, é. É, sempre fica estranho, né, negão? Tiolina, não sim. Ai, que legal. E é só um. Tá no fora mesmo? Tá de socar um pouquinho aqui. Fazer isso aqui tem que deixar. Dá pra fazer o resto só no outro dia. Não temos mais quebrar tijolo assim na feira aqui. Não tá aquele negócio de uma vez já? Qual? Ele quer fazer massa para rebocar. Agora o carne tem jeito, não? Você tem que ver todas as coisas mesmo? E colocar os meio nos cortes, né? Vai ser um carinho, né? Mais uma, né? Meio carinho. Olha. Valeu.
só aquele ferro, segura tudo. Tem dois, ó. Ah, colocou dois. Eu vou fazer 3 graus, vai mais tempo. Já dá pra tirar, você sabe. Abrindo, ó. Olha aí, não vai ficar provocado. Parar 2 ferrinhos do lado, 2 arames. Ela vira pra casa, tá muito curto, não tem madeira, mano. Esse tá curto, né? Tá muito curto que é. A parte da lareira tá pronta, né, legal? Até agora tem que esperar secar. Para daí depois continuar, né? Porque não tem nem como trabalhar com ela aqui agora. Você vai continuar ela hoje ou outro dia? E daí também vou mostrar os outros trabalhos que eu vou fazer. E vai ter continuação, tá? Esse aqui é só o começo dela. Vai ter mais continuação da finalização, né? Então fez isso daqui, né, legal? Colocou a cerâmica. Ele daqui é do teclado, né, legal? E colocou lá também. E fez lá pro Tyler colocar o notebook. Vai fazer no caso, mas não hoje. Ah, é? Descansar, negão. Eu falei aqui pro nego, pro Tyler colocar o notebook. Não vou completar, né? Sim. Tá tudo certo, né? Ele já fez a lareira. Hã? Não fiz, hein? Tô fazendo. É, tá fazendo ali. E fez os balcãozinhos lá dentro. Vou mostrar pra vocês. E eu finalizo. Finalizo não. Vai ter continuação. Mas eu vou continuar no próximo vídeo. Aqui é só o começo dela. Semana que vem ele termina. Se tivesse trabalhando, ia antes. Até o próximo.